tarde, deixa eu atualizar vocês, ignorem a bagunça aqui, né? Que ainda tá em obra, minha filha. A bagunça só para quando finalizar, não tem jeito. E, gente, olha aqui a parte da área gourmet. Eu pedi pro meu irmão pintar de cinza. Eu achei que ficou muito lindo. Ainda falta, né? Alguns acabamentinhos ali, ó. Tá ainda a parte branca, tá vendo? Mas ele vai finalizar. E a parte aqui da lavanderia, que quem assistiu o vídeo, né, viu que será a brinquedoteca das crianças, também pedi para ele pintar de cinza. Achei que ficou muito lindo, gente. Muito lindo mesmo. Foi uma misturinha que a gente fez, né, com a tinta branca e xadrez preto, até chegar nesse tom. Achei que ficou muito bom mesmo. Aí, como eu falei para vocês, né, no vídeo de hoje, aqui será a brinquedoteca das crianças e a lavanderia vai ser lá onde eu mostrei para vocês. Boa noite, fala. Fala boa noite. Tudo bem? Gente, boa noite. Tudo bem? Boa noite de novo, né? Só pra falar em relação ao álcool que eu usei, foi o álcool 70, né? Indicaram acetona e álcool, né? Aí eu passei o álcool e deu super certo. Saiu a tinta da caneta. E é daquelas canetas mesmo, sabe? Eu dei bobeira aqui, porque eu fico com a minha agenda anotando as coisas tudo, né? Aí deixei minhas canetas aqui. Aí eu fui, não sei o quê. Quando eu voltei, ele já tinha feito a festa aqui no sofá. E aí eu vi, eu acho que três mensagens falando que ele fez isso porque ele tá com ciúme do irmão. Gente, nada a ver uma coisa com a outra, tá? O Gael, ele sempre fez isso, gente. Sempre fez isso. Na parede, a parede aqui de fora tá desse jeito. Ele não pode ver um lápis e uma caneta dando sopa, não, que ele já pega e faz essas artes. Ele já pegou o guarda-roupa da Marese e fez a festa com lápis de cor deles. A parede ali também do corredor, a mesma cor. O que é isso aí, vida? É que pó. É que pó? Pipoca? Pipoca? Pipoco. Que poco. Você quer pipoca, filho? Quer. Pipoca? Pipoco. Que poco. Pipoco. Que poco.